Ai, linda, love you, família! Cátia! Parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Para a menina Cátia, uma salva de palmas. Ora! Adeus, amigo! Venha cá, Tom. Ele aproveita para desver. Sim, porque isto faz com chuva não Ó, Vic, depois queria acabar de comentar. Deve ficar toda descaída. Tchau! Adeus ao lindo! Sim, Miguel, Adeus ao claro. lindo! Parabéns ao lindo! Olha, esse é mesmo pequenininho. Este é o dono. Este é o dono. Este é o nosso, este é o amigo. Ele diz adeus, quer dizer? Adeus! Adeus! Este é o Vera. Olha, eu dizer adeus, mil. Gostaste de dizer adeus? Este conduz a olhar para o lado e tudo, mano. Adeus! Está contigo. Tchau, amigo! Gosto muito de ti. Eu não queria que gastassem dinheiro em aviões. Eu disse que ias ser um avião da tua família. Ninguém me levou. Fogo. Vais ser um avião da tua família. Para onde? Oh mãe, olha que a minha passa o ar. Ai meu Deus. Que lindo, obrigada, meus amores. Eu vos amo muito. Sim. Pá, por acaso não é ali com a pressão, olha assim, mas de acho que eu repente. não